Lista de ferramentas. Só disso. Isso. É, tem as minas da ela, né? E da Zofia. Não. A da ela não. Você não, a mira diminui pra caramba. Acho que não vai dar tempo, mano. Que horas são? Ah, 10. É, quase 10 horas. Acho que eu não construo esse bagulho em 1 hora, mano. Não, eu terminei já. Se fosse duas listas, aí eu nem ia fazer, não. Ah, que mais? Bombou. Quero venir, Beveco.
Nossa, caralho. Aqui é um padrão acho que vou fazer mais pra cá.
Ai, caralho. Nossa, é rápido. Não costumo, eu acostumei jogando Minecraft. Não chega a ser muito, eu acho. Eu acho que eu ainda tenho mais no 360. Ah, acho que não. Notebook, já cheguei a jogar Minecraft no notebook, mas muito pouco. O notebook é muito ruim, da minha mãe. Acho que sim. Bosta, mano. Nossa, velho. Ainda vou ter que catar obsidian, velho.
triste, meus amigos. Que cena triste. Ai, meu ovo, mano. Meu ovo esquerdo. Em porcentagem? Zero ponto meia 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 por cento. 0,7%. Zero ponto meia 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 meia. 0,7%. Se tivesse 150 players, sim. Mas é lógico, aí você vai estar desconsiderando todos os fatores humanos, todas as chances. Mano, não só isso. Chama o Vini aí. Ele tá me chamando, só que eu tô fazendo um speedrun aqui de farm de bambu. Ai, caralho. Você não gosta do Vini, né? Beleza, beleza. Ah, ele tá no grupo com o Ix lá, velho. O Ix, não, você acha? Tipo, tô tranquilo. Quer que eu entre lá e te chama? Você tá tranquilo? Fazer livezinha aqui, mano. Ficar milionário aqui. Tranquilo.
Lima. É que grafita mesmo? Ah, precisa do pau. Pauzinhos. Pauzinhos. Kkk. Chama que o povo quer. Beleza, ah, tem que pegar os carrinhos, né? Logicamente. Precisar de funil também, acho que eu já peguei. Ah, Lima! Olha, quase que eu esqueço. Daylight. Ó. 3 quartzos, 3 vidros e 3 slabs de madeira. Muito interessante. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Os vidros. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, vou pegar um pack lá. Aqui, pega tudo isso aqui. Daylight. Tá bom, tá bom. Mano, é muita apelação farm de ferro no Minecraft, cara. Eu falei 300 vezes, vou falar de novo, cara. Enquanto eu tô construindo um bagulho ali perto, eu tô ganhando ferro, velho. Mano, ai, tem alguém na live. Calma aí, galera. Pra você que tá assistindo a live, segura aí rapidão. Já tô abrindo a Twitch aqui no desktop. Se você tiver, manda alguma coisa aí no chat, cara. Se você mandar, você vai ganhar 8 anos de felicidade. Pronto, cara, eu estou lendo o chat. E se você quiser interagir com seu streamer favorito, sua hora é agora. Então você já pode sair de canal, que com certeza não sou eu, tô brincando. Fala alguma coisa. Fala. Fala, cara. Fala alguma coisa. Tô brincando. É o Marquitos. Louco, ele me segue, mano. Caraca, você é foda, velho. Acho que ele saiu, velho. Ou não, não sei. O negócio é ter te bugado. Ah, é que tu é, né, mano? Fiquei sabendo. Pago o quê? Como assim, premium pra dar sub? Depende, se for sub padrão, uma parte vai pra Twitch, mas acho que a maioria vai para pro streamer. E se for o Twitch Prime, o sub do Twitch Prime, acho que o streamer não ganha muita.
Didi, para de me morder, caralho. Nossa, que gato retardado, velho. Se não for um gato, for uma ratazana gigante. Judite, é você mesmo? Ah, é uma Polônia. E aí, Polônia? Beleza? Para de morder meu pé, seu infeliz. Desgraçados, cara. Macuá, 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 macuá. Olá, macuá. Não, cara, não faz isso. Perfeito, perfeito. Sai, Polônia, desce, sai daí, irmão. Vaza. Acabou, acabou. Tá muito engraçadinho. Vai. Vem. Vem aqui. Deixa eu pegar você no colo, fazer carinho pra você dormir. Gato infeliz.